Acontece que o cidadão, ele, após fazer uso de entorpecentes, durante a madrugada, ele perdeu uma porção de droga e procurou saber com a vítima, que é a esposa dele, que é a amante dele, procurando pela droga. Ela não sabia informar para ele onde estava a droga. No momento, ele começou a agredi-la fisicamente, causando algumas lesões pelo braço. Deu nela uns chutes e pontapés, socos, e depois atirou fogo na casa, queimando parcialmente todos os móveis que eles tinham. E mediante esta situação, alguém acionou a polícia ou vocês passaram e presenciaram? A vítima conseguiu sair do local e fazer contato com a 190, e nós fomos empenhados no local e deslocamos com ela até a residência dela. E no local o indivíduo se encontrava em casa, e a casa toda queimada, os pertences da vítima todo quebrado e queimado, as roupas, os documentos, e danificou a residência do que é de aluguel. E ao encontrá-lo, demos voz de prisão e conduzimos a delegacia. Essa situação toda se deu no bairro Cidade Nova, em Santana do Paraíso? Isso, bairro Cidade Nova, na rua Vilas Lobos, no bairro Cidade Nova. Agora, Sargento Rodrigo, é uma situação que a gente fica observando, ele tem um problema sério de saúde e mesmo assim ainda não se dá uma oportunidade, a verdade é essa, né? Ah, é um velho conhecido da polícia, né? Tem desde 11 anos de idade, ele já vem dando trabalho, né, para a sociedade e para a polícia militar também, né? Como praticando crimes, furtos, tráfico de drogas, já foi preso acho que 5 vezes por tráfico de drogas. Já tentaram matar ele outras vezes também. Vem dando trabalho desde 11 anos de idade.